Peggy 18. Olá pessoal, tudo bem? Pérez Mané na área com mais uma gameplay e retornando com o Hulk Survivor, tá certo? Isso aqui é o segundo vídeo, cara. Espero que tenha gravado o primeiro vídeo com a participação especial de Leonardo, esse mesmo. O Leonardo é os primeiros que tinha no vídeo, foi a primeira vez que ele participou aí, tá certo? Agora ele está dormindo, tá? Espero que tenha gravado, né? Então vamos lá ver. Bora lá então. Vamos lá, vamos continuar. Vamos lá, estamos aguardando. Como demora para carregar, né, pessoal? Caramba, velho. Muito demorado. Vamos puxar um aqui. Wow, you've accumulated tons of experience points. It's almost gravou. Que bom, hein? If you don't spend your experience points, you run the risk of losing some of them. De pontos, experiência. Já falei no vídeo passado, né, pessoal? Já falei lá no vídeo, no primeiro vídeo. Beleza. Olha, estamos dando acessado e um botão de baixo para o menu do acampamento. Antes, vou pegar isso aqui, ó. Tem uma coisa brilhando aqui, ó. Cadê? Ah, não é nada não. Viajei. É uma folhinha ali. Beleza, vamos acessar o acampamento? Vamos lá. Aqui, ó. Tem um texto gigantesco aqui, ó. Que eu não vou ler. Beleza, muita coisa aqui, ó. Muita. Deixa quieto. Tá. E tá pedindo para levantar um nível do acampamento. Beleza. Vamos aumentar o nível do acampamento. Beleza, 2. Vamos pôr no acampamento 3. Beleza. Já tá bom já. Isso aqui é informações gerais. Não tem nada. Aqui, ó, criação. Eu não sei criar nada ainda, né, pessoal? Tá aqui, ó. Beleza. Nós estamos aqui. Vamos apertar para entrar. Options. Lista de combo, controle. Não sei porque ele mandou apertar isso aqui, pessoal. Ele está mandando aqui lista de combos. Vamos dar uma olhada na lista de combos. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Quadrado, quadrado do monstro. Quadrado, quadrado e quadrado forte, cara. Depois quadrado forte. Depois isso daqui é um correr. Durante uma corrida aqui você pode apertar o quadrado, tá certo? Esse golpe aqui, ó, quadrado, quadrado, quadrado pressionado, eu não sei ainda. Vamos ver o que acontece depois. Eu vou fazer um teste. Beleza, vamos. Vamos lá pro segundo vídeo, pessoal. Vamos lá. Provavelmente a segunda missãozinha nossa aí. Bem, um covo que tá falando ali, ótimo, nada mal para um novato. O estilo foi um tanto grosseiro, mas vejo que você tem potencial. Ele tá dizendo ali também que acho que você me convenceu a receber na minha cidade de Kovac.
Ele tá dizendo ali que ele tá escolhendo o nome pra cidade dele ainda. Tá ali os nomes ali, ó. Covacópolis ou talvez Covachungo. Nada a ver, né? Mas tudo bem. Ele tá dizendo também que quer que seja um nome unificador e como cosmopolita. Enfim, podemos pensar nisso depois. Beleza. Ele tá decidindo o nome da cidade ainda. Isso não nos interessa por enquanto. Você pode ver, pessoal, que anoiteceu, cara. Olha. Tá até a lanterninha ligada ali. Vamos ver aqui, ó. Ó, lanterna. Vamos desligar. Ó, tá vendo? Anoiteceu, pessoal. Mas beleza. Don't be afraid. Bem, não tenha medo. We're going to accomplish great things Vamos together. realizar grandes feitos juntos. Beleza. Esse processinho aqui já foi feito, tá certo? Agora aqui, primeira vez na cidade. A gente vai lá na cidade. Seeing as how we are now friends, I guess I Vamos lá. should open the door to my humble refuge and Ele tá introduce dizendo myself, que right? já que nós tornamos amigos, creio que devo abrir as portas do meu humilde refúgio e me apresentar, certo? Don't move. I'll unlock it right away. E tá dizendo ali pra nós ficar aqui enquanto ele vai abrir. É, eu acho que é isso daqui, pessoal, ó. O cassetinho do mouse aqui, ó, tá vendo? Acho que ele tá tentando abrir essa porta aqui, ó. Pelo barulho. Interesting. I guess the introductions will have to wait. E tá dizendo assim que acho que vai demorar um pouco a apresentação, né? A gente vai ter que esperar porque ele não tá conseguindo abrir. É isso mesmo, pessoal. Ele não tá conseguindo abrir. Ele tá aqui xingando o mecanismo aqui, ó. Vamos lá. Okay, you win, stupid mechanical lock. So, we'll ask our new friend outside. Tá aí, ele vai pedir nossa ajuda para alguma coisa, talvez para tentar abrir essa porta. If he Vamos lá. can go find something to fix it in town, Isso mesmo, ele tá pedindo pra you gente don't ir à mind, cidade, do you? pessoal, para encontrar alguma coisa que possa ajudar a abrir essa porta A aqui. bit of oil should do the trick. É isso mesmo, You é um should be pouco able de to find óleo, some in town, in one né? of the few stores that haven't been ransacked yet. Ele tá pedindo pra gente pegar óleo para ir para abrir essa porta aqui, ó. Tá nas lojas que não foram saqueadas, While beleza. you're there, you might as well collect as much food and drink as you Aí tá can. pedindo também A pra hungry gente or thirsty coletar comida, survivor bebida à already has vontade. one foot in the grave. Um sobrevivente com fome ou sede, um sobrevivente com um pé na cova. I'll É. be waiting here for Isso you. mesmo. I'm not going anywhere, obviously. And if you Fazendo can't aqui isso find pra nós something better aqui. than that E bat não of vou a yours, lugar go nenhum, for it. obviamente. E se você achar algo melhor que eu, que esse. Ah, tá. E se eu achar uma coisa melhor, uma melhor do que esse meu taco aqui, ó, é para eu pegar, tá certo? When you know where to look, you can find weapons everywhere, or make them. Bring out your inner artist. Tá, beleza. Sendo assim que se eu posso achar armas melhores do que o meu taco aqui, ou posso fazer eu mesmo, né? Ele tá pedindo pra liberar o artista dentro de nós. É isso aí. Tá aí, pessoal. A nossa missão aqui, ó. Não está à noite. Complicou, hein? Azedou. O objetivo aqui: encontre a loja de artigos para casa. O secundário aqui, ó. Carne de conserva e garrafa de água. Água muito importante para nós. É isso aí, pessoal. Vou colocar aqui. Não, fase da missão aqui, ó. Vamos aumentar. Beleza, vamos deixar um pouco mais difícil para ganhar mais XP. Beleza? Vamos lá. Vamos aí para nossa missão do vídeo, né? Ir até a cidade. Bora lá. Aí a cidade. Bem, vamos, ó, lembrando que o bola é o inventário. Pode ver aqui que a gente está 64% de água e 76% fome. Aqui é o peso. Nós estamos aqui, acho que 11 quilos, total de 110. Eu não sei se é por item ou é por quilo. Eu não sei. Aqui é as armaduras que eu posso ter, né? Aqui é as armaduras. Tá certo?
Vamos lá. Assim que na moralzinha. Tô escutando alguma coisa, pessoal. Deixa eu ver. Ah, tá aqui, ó. Executamos. Isso aí, pessoal. Vamos lá. Executamos também. Tô pegando a manha, pessoal. É duas vezes o quadrado, depois o X. Vamos lá. Tem alguma coisa aqui? Não. Vamos eliminar esse cara aqui, ó. Eliminando. Beleza, pegamos alguma coisa. Tô eliminando todo mundo, pessoal. Nossa, tô ficando bom. Eu tô ficando bom nesse jogo, pessoal. Bem, vamos entrar aqui, ó. O que é isso aqui? Executamos. Vixe. Ele acertou a gente, meu. Ai, ai, cara, vamos ver se a gente tá com fome. Não, a gente pode estar de com sede, fome não. Tem umas garrafas aqui, mas não dá pra pegar. Opa. Aqui, ó. Aqui, ó. Latas de alumínio, cara. Pode ser útil. Aqui. É isso aí, cara. Vamos executar. Tô pegando a manha, pessoal. Tô pegando a manha. Né? Opa, tem uma coisa ali. Acho que é o quê? Caixa de pregos. Muito bom, cara. Caixa de pregos. Ó. Bem, objetivo secundário a gente já fez, pessoal. Falta achar artigos para casa, uma loja de artigos para casa. Não sei se tem mais coisa por aqui. Ah, tem linha. Fio de algodão. Tem alguma coisa aqui? Não. Aqui não tem nada. É. Eu não sei como que pula. É o correr.
pular. Agora, artigo pra casa, cara. Será que é pra subir também uma coisa? É o de correr. Beleza. Vamos eliminar esse cara aqui, ó. Vamos lá. É isso aí. Eita lasqueira. Ai, se corre. Tem. Opa. Eliminação novo. Objetivo autorizado. Uma Eva aqui. Acho que caramba. Vamos eliminar essa aqui primeiro. Isso aí. O que esse cara tá fazendo ali? Vai. Tem nada também. Aqui. Tem. Eita, lasqueira. Não vamos executar. Tamo geral. Aqui. Não. Vamos lá. Olha como esse cara corre. Isso aí. Tá mandando a gente correr, só que a gente não vai correr não, a gente vai. Isso. Tá avisando nós sobre a água, cara. Beleza. 49% de água. Deixa eu ver aqui, ó. Garrafa de água. Beleza. Tem nada aqui. Ah, tem uma água aqui. Nossa, aqui não tem nada, pessoal. Vamos correr. Opa. Uma erva medicinal. Então é isso aí, pessoal. Essa missão aqui a gente já completou ela, então vamos voltar para o acampamento. Vamos lá. Tá aqui, ó. Beleza, vamos lá. Eu acho que quando tá aquela caveirinha ali, acho que salva, não sei. Eu tenho que dar uma olhada, uma pesquisada sobre esse game ainda, né? Mas não sei como que agacha, cara. Não tenho a mínima ideia.
Então, bom, já tá noite ainda, né? Vamos ver aqui, vamos completar a missão, falar com o Kovac. Então, tá dizendo, ótimo, você achou, e voltou inteiro, né? Vou acabar achando que você já leu meu guia de sobrevivência, tá se achando. Bem, tá dizendo que vai consertar a maldita porta, então você consegue jogar o óleo pelo duto. Aí a gente jogou o óleo, né? Pelo duto ali. E tá dizendo que vai destrancar a porta assim que a escrutina abrir, você pode entrar. Fecha a destrancada. Beleza. A gente vai entrar aqui, ó. Entrar no bunker. Tá certo? Vamos entrar no bunker aqui pra finalizar o vídeo. Tá aqui. Né? Entramos no bunker aqui, ó. Lata. Molas. Pregos. E aí, vamos ver aqui. Aqui o Kovac. Vamos falar com Finally ele. get to see you in the flesh. Welcome to my humble Então, ele abode, tá dizendo que survivor. finalmente posso ver você de carne e osso. Bem-vindo, meu humilde lar. Tá dizendo aqui. Primeiras melhorias, tá certo? Isso daqui vai ser a nossa próxima missão, é isso? Acampamento 3, personagem 1. Eu vou ter que aumentar o meu personagem também. Tá vendo aqui? Aqui é a nossa próxima missão. Beleza? Essa missão aqui, né? Eu vou deixar pro próximo vídeo. Beleza? Então tá, pessoal. Espero que tenha gostado. Tá? E deixa aquele like maroto. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. E se inscreva no canal se não é inscrito. Beleza? Então até o próximo vídeo. Partiu!